Tamo junto, pessoal, aqui ó, aonde eu mais gosto de estar e mostrar para vocês. E faz 15 dias que eu e o seu Pedro plantamos aqui essa alface crespa, essa escarola, tem alface americana e tem alface lisa ali também. A gente plantou tem 15 dias, aqui que são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 canteiros. 15 canteiros de alface de uma qualidade ótima. Olha como tá bonito essa crespa aqui. Aqui a alface americana junto com a lisa, quando começou a trocar os canteiros, ó. Deu praticamente um canteiro de cada, um pouco mais da crespa, né, que o Pedro gosta de plantar mais crespa. Realmente, crespa vende mais. É o que mais vende, Pedro? É, a crespa é. Crespa sai bastante. E é o que mais consome também, né, Pedro? Olha a escarola, como tá bonita para 15 dias, né? A horta todinha, ó. Na verdade, os 16 canteiros, né? Porque a horta todinha, ó, é muita coisa, né? E ele cuida sozinho. E para deixar registrado, são 15 dias que a gente plantou e olha como os canteiros estão limpos. Impressionante, né? Muita chuva, tá tendo bastante chuva esses 15 dias aí. Creio que uns 10 dias choveu. Uns 5 choveu umas pancadas fortes, uns 5 mais ou menos, mas choveu bem. E não tem mato, ó. Não tem mato. Vou até dar uma perguntada pro Pedro ali agora, se ele jogou alguma coisa aqui, jogou veneno ou alguma coisa, porque realmente, 15 dias era pro mato tá grande, né? E as mudas já estão grandinhas, ó. Veneno eu não uso em vetro nenhuma. Olha. Nem de couve, nem de alface. É natural mesmo. Falei com o Pedro já, não usou veneno nenhum aqui. Falou que não usa veneno nem na hortaliça para matar bicho, nem mata-mato na terra. Então, o mato não cresceu rápido aqui, por quê? Porque o Pedro, como vocês já viram vários vídeos meus que eu gravei com ele aí, ele colheu aqui um canteiro e ele já tomba a terra de novo. Ele não planta por cima. Às vezes os canteiros estão bons, mas ele prefere virar a terra. Virando a terra, o que acontece? Vai cutucando a raiz do mato, vai tirando o mato, entendeu? E aí ele acaba realmente demorando mais para vir. Então, é uma dica boa. Terminou o canteiro, vira a terra. Depois, planta de novo. Não planta por cima, que aí os matos já estão enraizados ali, ele já vem rápido. Você passa na tobata, arranca a raiz, demora para vir. Valeu? Siga nossas redes sociais, @agronosso. Valorize o agricultor.
Vem com nós, tamo junto.